Eu falo muito para os pacientes, principalmente os que são apertadores, né? Durante o dia, a gente não tem a placa, a gente não tem uma prevenção, porque a placa também, ela previne prejuízos ao dente, ela não trata o bruxismo, né? Agora, durante o dia, você precisa ter uma consciência corporal. Eu já fiz pilates, eu faço pilates, então a consciência corporal que o pilates dá, ela é muito importante. Sim. Você aprender a respirar, você aprender a reparar no seu corpo, na posição correta que seu corpo está, ele acaba ajudando a você tomar essa consciência Sim. durante o dia.